Oi, tá vendo essa bebezinha linda aí? Sou eu. Cuide bem da minha filha, por favor. Não tenho condições. Faz por ela o que eu não consigo. O começo da minha história é um pouco trágica e cheia de drama, mas é ela que me fez ser o que sou hoje. Senhor, e agora? Sem mal cuidar de mim, como que eu vou cuidar do trenzinho deles? Flora, Flora, cadê você? Já me disse pra você não passar a tarde com os cavalos? Você é muito pequeno, pode se machucar. Esses cavalos são de corrida, são bastante teimosos. Tem que tomar cuidado pra não cair. Vem, eu quero te mostrar um amigo que eu fiz. Eu pensava que era um novo animal da fazenda, mas era um menino. Meio estranho, mas parecia ser legal. Esse aqui é o Gustavo, ele também ama os animais, acho que vocês vão se dar muito bem. Oi? Quer conhecer a fazenda? Só quero conhecer os cavalos. Você sabe que tem investido em negócio de corrida, e recentemente nossas crianças. Uns dias para trás eu peguei aquele meninozinho que estava aqui pensando. A mandalha masculina a gente já tem, e a feminina, o que você acha da Flora? Pelo que eu tô vendo, ela tem garra e paixão suficiente. Poxa, você não sabe o quão feliz ela vai ficar. Muito obrigado pela oportunidade, você não vai se arrepender. E foi assim minha infância. Cresci e vivo até hoje aqui no interior, curtindo e correndo em toda a vaquejada, só aproveitando esse moído da minha vida. Filha, não se mexe muito. Pera, o que aconteceu? Você não se lembra de nada? Eu tava me preparando pra correr e acho que aconteceu algo. O cavalo se assustou. Eu tava tentando resolver o problema, mas quando eu vi eu já tava no chão, o povo tava gritando e meu braço tava doendo muito. Pois é, eu acho que vamos ter que dar um tempo de corrida por agora. E foi nesse dia que eu percebi que meu mundo virou, girou, capotou e aquilo que eu amava eu perdi. Quem é? O melhor amigo da Rapuzel, posso entrar? Se eu falar que não, você me deixa em paz? Achou mesmo que eu perdi essa chance de lhe importunar? Vamos ali ver os cavalos? Acho melhor não. Você não pode ficar enfurnado nesse quarto o dia todo. Gustavo, por favor. Eu não vou desistir assim tão fácil, amanhã eu volto. Seu pai saiu com o seu Augusto e o João, qualquer coisa me liga. Tá, vou tomar banho, tchau. É bom mesmo, tá querendo competir com os porcos? Hahaha, engraçadinho. Ai, se eu tomar um banho. Meu Deus, sabonete acabar agora, velho. O dia que meu pai deixou esse sabonete. Vejo lá em cima, na cozinha, velho. Homens. Agora, como é que eu vou pegar esse sabonete? Ai, meu braço. Oi, boa tarde. Boa tarde. Você sabe do meu pai?
Ah, deixa que eu pego pra você. Tá aqui. Obrigada, já estava conseguindo. Percebi, né? Estava machucando o braço. Mas enfim, você sabe do meu pai? Quem é seu pai? Bom, cheguei de viagem ontem e acordei agora. Andei a fazenda toda, não vi ninguém. Quer dizer, na casa. Presumo que seu pai seja o seu Augusto, já que você não me disse. Mas ele saiu com meu pai e seu capataz. Já anoitece, né? Meio tarde pra ele sair. Olha, isso é problema do seu pai. Isso tudo é meio de ficar sozinho em casa? Não, mas com toda certeza. Não é ruim você ficar aqui sozinha? Não prefere me fazer companhia? Eu sei me virar com a mão só. Tá bom, gente. Vamos pra casa então. Bora. Ô, Flora. Bora acordar. Só o Augusto quer que você faça o favor pra ele. Que favor? Te arruma aí e vai lá falar com ele. Ah, tá bom. Bom dia, seu Augusto. Mandou me chamar? Bom dia, Flora. Está melhor? Com um pouco de dor ainda. Vive só se esforçando. Pelo visto, vai se reencontrar. Precisa arrumar as coisas com seu pai. Você pode me tratar com meu filho? Tem outra pessoa, não? Tipo o Gustavo? Ele disse que tinha se oferecido. Algum problema? Não, nenhum. Vai ser maravilhoso. Então parece que você vai ter que me fazer companhia. Nossa! Abre desse lado aí. Ou você não consegue fazer nem isso? Ai, ai. Vai, desse lado aqui. Você arrependeu de ter me abandonado e resolveu me mostrar a fazenda? Pode ter certeza que eu não estou aqui por vontade própria. E aí, já me dizer seu nome ou posso te chamar de Marretinha? Me chamo Flora. Sua educação me deixa tímido. Me chama Alex. A chuva passa pela gente, senta aí. É pior que tá tão grossa que eu nem vou conseguir ir pra casa. Eu vou colocar aqui, que tem faixa de remédio. Pra quê? Olha, não é querendo me gabar, mas sua mãe que vai precisar. Eu sei quando a ferida precisa ser curada. Tá me chamando de animal, é? Por mais que você seja grossa igual um cavalo, não foi minha intenção de falar. Você que entendeu errado. Acha que eu não sei me cuidar? Pelo visto, não. Vamos, me ajuda a procurar algo pra gente resolver logo isso. Quando eu morava aqui. Você vai essa menina da foto? Pera, que sou eu. Nossa, como você mudou. É, você também. Senta aí. Vou mandar essas coisas aqui. É, obrigada, acho melhor ir. Parece que eu já conhecia ele.
Vamos, Alex. O carro já está nos esperando. Ô, mãe, quando eu vou ver o papai de novo? Meu filho, eu não sei. E aí, filho? Agora que você se formou, pretende abrir seu pet shop? Mãe, nós combinamos de ir pra fazenda do meu pai. Tá bom, então, já que você quer abandonar. Por favor, mãe. Tá bom, tá bom. Bem-vindo, quer ajuda? Oi, boa tarde. Sabe de um homem chamado Augusto Peter Cook? Só um instante. Ô, João, esse deve ser o menino que você está procurando? Sim, obrigado. Oi, senhor, tô chamando. Prazer, vou passar seu pai. Oi, prazer. Senhor, não, por favor. Me chama Alex. Uau! A fazenda tá muito diferente. Faz tempo que você não anda aqui. Depois vamos conhecer tudo. Vamos logo para casa. E aí, pai, filho? Quanto tempo? Ai, que saudade. Melhor você tomar um banho, comer e deitar. Descansar um pouco. A viagem foi bem longa. Tá bom. Flora, Flora. Era você esse tempo todo. Bom dia, pai. Bom dia, Domingo. Tem muito bom pra dormir, sem muito barulho e sem correria pra acordar. Que bom que você tá gostando. Agora como é que eu tenho uma proposta de fazer a você? São todos ouvidos. O que você acha de fazermos uma festa? Nada muito grande. Aprenda para apresentar os amigos. Vai ser ótimo. Irei providenciar os convites. É, Alice, olha o que chegou pra mim. O que é isso? Ah, me descubra. Era o que eu estava precisando. Filha, temos uma festinha para ir. Por que a senhora está tão feliz assim? O que aconteceu? Quero que você conheça alguém. Será se ela com cabelo solto, cabelo preso? Vai ficar assim por enquanto. Vou colocar um brinco. Agora, onde eu vou achar esse brinco? Ô pai! Ô pai! Oi, menina. Você ouviu meu brinco? Brinco? Eu que não mexo com isso. Deve dar um ponto aí. Achei. Esse colar. O Alex que me deu, velho. Sabia que ele me parecia familiar. Oi, Alex. Oi. Achei. Você guardou. Pois é. Você deveria ter... Alex, vem aqui. Tchau, Flora. Tchau. Essa é a filha da minha amiga Nicole. Eu tava vendo, chamo Gabi. Que linda seu filho, te Augusto. Obrigado, me chama Alex. Boa noite. Boa noite. Oi. Já veio jogar na minha cara essa vitória? Pelo contrário, eu queria saber como você está. Estou me recuperando. Pois se recupere logo. Deixa me ser fofa agora. Não, Flora. Eu nunca quis que você caísse e machucasse. Pelo contrário, você é a única pessoa que chega aos meus pés. Não tem graça ganhar uma competição sem ter uma boa competidora. Obrigada pelas palavras. Eu sei, Samuel. Se recupera logo pra gente ver isso. Oi, meninas. Poderia falar um pouquinho pra fora? Obrigada. Essa coisa. Olha, você para com essas gracinhas. Eu vi o que você falou pro seu amor. A Flora se disponibiliza para apresentar a fazenda. Eu disse que tirava você de casa. Ai, ai. Olha quem tá vindo aí. Seu amiguinho. Vamos ser longe? É macho. É a última corrida. Vou lá. Vamos, moço. Deixa ser frouxo. Vou lá. Olha, você que tem que ver se me dá mais na minha. Atenção. Chamei vocês aqui para mostrar meu filho que eu tô de fora e partilhar minha alegria. Agora eu tenho veterinário na família. Oi! Fora, leva o carro pra lá. Eu e o Rodrigo estamos indo.
Bora. E aí, você machucou? Não, não. Vou pegar um copo de água pra você. Ei, eu sei que você não teve culpa, mas a próxima vez tenta se controlar mais. Ei, senhor, bora pra casa, você já tá dormindo na cadeia. Seu chefe vai gostar de ver assim. Não, me deixa mais um. Não, vem. Deixa que eu te ajudo pra levar ele. Não precisa, acho que eu tô conseguindo. Oi, Alex, já estou indo. Vai lá se despedir dessa convidada de ontem. Oi, seja mais em breve, foi um prazer, tchau. Tchau, foi boa noite. Deixa que eu levo isso. Tchau. Pelo visto, seu namorado não gosta muito de ajudar o sogro dele. Que namorado? Aquele que corre. Gustavo? Ele não é meu namorado. Sei. E você não vai me convidar pra sentar? Senta. E respondendo a sua dúvida, o Gustavo, ele é apenas meu amigo. E tenho certeza que se ele não tivesse ido embora, ele seria o primeiro a se oferecer. Tá bom, então. E por que você ficou me ignorando a noite toda? Você estava muito bem acompanhado e ignorou o colar. Não tinha motivos para falar com você. Eu não ignorei isso, não tive a oportunidade de falar o quão feliz eu fiquei por você ter guardado. Sei. Ia dizendo que você deveria ter colocado o colar, porque ia ficar lindo em você. Ai. Boa noite, Marretinha. Boa noite. Você pensa muito, tem medo de tudo, mas tudo do nosso futuro eu vi quando te vi e nem precisei de imaginar. Pra ver que você vai beijar minha boca, daqui um mês levar pra minha casa as suas coisas. Em um ano tem casório, já pode começar a pensar em quem vai convidar. Eu vou te amar de sol a sol, e não há nenhuma chance de você fugir de mim. Eu sou a do seu amor e o M do seu fim. Alex, gente. Deixa eu falar. Alex, vi que você e a Flora estão muito próximos. Espero que seja sua amizade. Se não, espero que encerre. Eu acho que ela não seja mulher pra você. Por que não, Gabriela? Pai, não sei eu que decidi isso. Já sou bem grandinho, você não acha? Se afaste do meu filho. Pai, pai. Pai? Pai, seu Augusto? Deixa que eu me ajude a sentar. Flora, eu sei quanto você ama Alex. Me perdoa. Tudo bem, foi melhor assim. Chama ele pra mim. Não posso ir sem me despedir. Ô, seu Augusto, não fala assim. Alex, eu tô precisando de você. Ele não tá bem. Pai? Alex, não se preocupe. Pai, o que aconteceu? Sabe essas sumidas que eu devo? Era pra me consultar, eu tô com problema cardíaco. E por que você não me falou? Continuando, não se preocupe. Pai, também te amo, não vou te perder agora. Não tem mais tempo, já deu minha hora. Eu te amo, pai. Não, pai! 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 Você
sinto muito pelo seu pai, meu amor. Ele era um homem tão incrível. Obrigado, mas precisamos conversar. Vai me pedir namoro em casamento mesmo, já que a garota é a dona da fazenda. Sim, sim, eu aceito. Acho que a gente tem que acabar com esse rolo. Rolo? Terminar por quê? Sendo bem sincero, eu nunca te amei, né? Vou te amar. Você que tá comigo por causa de interesse. E eu amo outro. Quem é aquela tal de Flora? Eu amo a Flora. A Flora é a pessoa mais incrível que eu já conheci. Eu amo ela. Ela não ficaria comigo por causa de bens materiais. Pois vai lá ficar com aquela pobre. E a grande vencedora é Flora. Vamos, campeão. Hora de descansar. Você arrasou hoje. Flora. Oi. Parabéns, você foi incrível hoje. Obrigada. Podemos conversar? Pode falar. Flora, queria falar que te amo muito. Te conhecer e te reencontrar foi a melhor coisa do mundo. Passei o tempo todo pensando em você. Por mais que pareça cedo, você aceita se casar comigo? Não consigo mais viver sem você. Você aceita se casar comigo? Sim. Esse foi o sim mais importante da minha vida. Dias se passavam e íamos nos apaixonando mais e mais. E a certeza que ele era meu príncipe encantado só aumentava dia após dia. Pra falar a verdade, eu acho que já te conhecia de outras vidas. Pra falar a verdade, eu acho que na última vida eu também te queria. Na outra vida eu também te queria. Ah. Até que o grande dia chegou. O dia mais esperado por nós. O nosso casamento. Todos os detalhes já estavam prontos e a ansiedade nos consumia, na espera de dar o nosso sim diante de Deus e receber sua grandiosa bênção. Caríssimos irmãos e irmãs, nós estamos na tarde de hoje, diante de Deus e diante da Igreja, para celebrarmos o matrimônio de Flora e Alex. Neste momento, nós iremos receber as alianças daqueles que desejam receber o sacramento do matrimônio. Deus abençoe estas alianças que se entregaram um ao outro em sinal de amor e de fidelidade. Receba essa aliança como sinal do amor. Receba essa aliança como sinal do meu amor. Eu vos declaro marido e mulher. Pode beijar a mão. E deu tudo certo. Falamos o nosso sim, o mais marcante de nossas vidas, e recebemos a bênção de Deus sobre a nossa união. E posso afirmar que foi o dia mais feliz e importante da minha vida. Casório,
já pode começar a pensar em quem vai convidar. Eu vou te amar. Alex, você é realmente o amor da minha vida. E é com você que eu quero estar pelo resto dela. Eu te amo. E o M do seu filho.